ele não se vê, ele só sente. Quando você crê, ele não mente. Não tem cor, nem é complexo, é transparente. Simples, equilibrado, ameno, nem frio, nem quente. Permite sonhar quando a utopia é urgente. A placenta da noite em viva flor do inocente. O brotar do amanhã resplandecente. O recomeçar, o nascer do corpo e da mente. Alegria, poesia na alma ardente. Uma caixa de surpresas sem tristezas, a semente. A paz no tempo de guerra que chega de repente e leva destroços e fotos de presidentes. Habita no coração um subconsciente. A liberdade ofuscada por essa luz incandescente. O que mata uma flor não é o abandono, entende? É esse olhar de quem por ela passa indiferente. E as suas flores perfumam até as mãos que as esmaga. Meu contrato é com ele, eu assinei para a vida inteira. E vem-me ser útil sempre que a ilusão me der rasteiras. O sentimento de gênios transforma em filosofia. Mas a magia está na melancolia. O amor não é uma simples amostra. É lindo do género, uma pérola na casa da ostra. Quando amo, respiro reinas, porto novinas. Pinto várias capelas e estinas em todo...